Planeta Terra, criação do Senhor. No princípio criou Deus os céus e a terra, Gênesis 1:1. Houve um período em que a terra era boa e todos viviam felizes. Não se autodestruía e nem lutava entre si. Havia comunhão com Deus. Naquele tempo, há muito tempo atrás, os homens eram bons e tinham vida. Mas o homem pecou. Portanto, como por um homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte, assim também passou a todos os homens, por isso que todos pecaram. Romanos 5:12. O homem pecou, e a morte passou a imperar. E logo o homem se apaixonou pela morte. E agora, toda a população foi reduzida a mortos-vivos. Dia 24 de maio de 2014. Está muito frio no acampamento e já faz 90 dias que estou apenas sobrevivendo. Você deve estar se perguntando como isso aconteceu. Não adianta me perguntar. Eu também não sei. Só sei que devo fugir. Tenho ouvido falar que há um lugar onde eu posso viver e não mais só se esconder. Como eu falei, minha vida é uma corrida. Eu não posso deixar eles me pegarem. E a cada dia fica mais difícil. Eu vivo em uma sociedade hipócrita. Será que só eu vejo que tem algo de errado? Como está escrito, não há um justo, nenhum sequer. Não há ninguém que entenda. Não há ninguém que busque a Deus. Todos se extraviaram e juntamente se fizeram inúteis. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas, pois que sois semelhantes aos sepulcros caiados, que por fora realmente parecem formosos, mas interiormente estão cheios de ossos de mortos e de toda a imundícia. Esse cara é doido. Será que ele não tem medo? Ele acha que eu posso confiar em um folheto que fala de alguém que eu nem conheço? Prefiro confiar no meu facão. Onde está aquele folheto mesmo? Não tenho nada a perder. Ninguém alertou você? Como assim? Ninguém nunca me falou. Cadê? Não consigo encontrar.
tenho procurado por todos os lados. Será que estou no caminho certo? Parecia ser tão mais fácil. Preciso encontrar esse acampamento dos salvos. Quer saber? Cansei de fugir. Se esse é meu destino, que seja. Todo mundo está indo mesmo. Se o Senhor existe, me ajude, me salve. A minha vida não pode terminar assim. Pois durante todo esse tempo, eu só sobrevivi. Me dê uma segunda chance de não mais fugir, e sim de viver. Como eu vim parar aqui? Eu estava saindo para evangelismo e deparei com você. Reparei que as pessoas queriam te pegar e você estava desnorteado. Muito obrigado. Acho que você foi a ajuda que ele me enviou. Perdão, Senhor, pela vida que tive. Agora eu vou viver uma nova vida. E vos vivificou, estando vós mortos em ofensas e pecados. O ladrão não vem senão a roubar, a matar e a destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Ninguém alertou você? Fomos todos avisados.